Fernando, que é o Iner, está. Vou apresentar aí o trabalho que eu e o Diego fizemos para a disciplina de sistemas de tempo real, que se trata de um sistema de alarme. Nós tentamos, em paralelo, fazer esse trabalho na disciplina de arquiteturas de microcontroladores, porém a gente não teve sucesso porque a gente utilizava apenas o hall delay dentro daquele while principal, né? Então, a gente piscava os LEDs do alarme, aí dava um hall delay para a frequência que a gente queria que ele piscasse, aí que lia o sensor, aí que dava outro hall delay, aí que ativava o alarme, soava o alarme, e por aí vai. Utilizando sistemas de tempo real, a gente conseguiu resolver esse problema, porque por causa do paralelismo que existe aí na execução das tarefas e das funções definidas por nós. O que vai atuar aqui o alarme é um sensor de presença que está atrás dessa toalha de papel aí que foi utilizada para não para ele não ativar sozinho aí com os meus movimentos, né? A gente tem duas opções aqui. A gente tem a opção de ativar o sistema de alarme utilizando o chaveiro RFID e desativar o alarme usando esse cartão. A ideia é que você faça um reconhecimento antes de desativar o alarme, né? Às vezes o alarme tá tocando lá na, sei lá, você saiu do seu comércio e deixou o alarme tocando. Tem que ir lá alguém ver, fazer um reconhecimento, fazer esse acknowledgement para ver se realmente o alarme, se tem alguém lá, se tem alguma coisa assim antes de desativar o alarme. Caso contrário, ele fica alarmado até e alguém lá, ou a polícia, e desativá-lo, né? Então vamos lá. Aqui nós temos o código. Deu aproximadamente umas 500 linhas. Ficou um código bem extenso. Fora algumas bibliotecas que eu criei para que a gente pudesse utilizar o leitor de RFID. A gente incluiu também, na verdade, quase 600 linhas, né? A gente incluiu também a biblioteca RC522, que é a biblioteca utilizada para esse leitor de RFID. Vou mostrar na UART também o estado do sensor, se está ativado ou não. Mas para isso, vamos lá. Quando ele estiver ativado, o LED verde da placa vai acender. E esse LED verde aqui, ele indica se o sistema de alarme está ativo ou não. Então, para ativar, eu vou chegar o chaveiro perto. Ativou. Para desativar, eu chego o cartão desativo. Então, vamos lá. Vamos atuar o sensor. Você vai ver que lá na placa o LEDzinho verde vai acender. Acendeu. Aqui está o sensor de presença. Porém, o alarme não disparou. Por quê? Porque ele está desativado. Então, vamos ativar o sistema. Ativou o sistema. Consiste em duas luzinhas piscando e o buzzer e mais o LED branco, para indicar que o sensor está disparado. Aí vamos lá. Eu quero desativar isso. Eu vou ler o ID o ID que está no meu cartão aqui que vai desativá-lo, né? Aí basta chegar aqui, desativou. O sensor está ativado. Eu vou tampar ele aqui de novo, porque para mostrar que se o sistema tiver desativado igual está agora e ele atuar de novo, o sensor não vai alarmar de novo. Ele demora um tiquinho, você pode ser setado lá nele, mas não está muito bem ajustável não. Quando eu ajusto lá no potenciômetro dele, ou vai de mais ou vai de menos. O LED verde aqui está desligado, significa o sensor, o sistema de alarme não está atuado. Bom, o alarme ativou. Ele tem um tempo de 2,5 segundos para poder fazer uma nova leitura. O sensor, aliás, atuou de novo. Não alarmou. Por quê? Porque o sistema de alarme está desativado. Aí, ativa de novo. Funciona. Pega aqui e desativo. Estudo utilizando tasks. Ah, e também eu mostro na UART aqui o estado do sensor, que ele está ativado. Vou até subir aqui um tiquinho para mostrar a hora que ele estava desativado.
Que eu esqueci de mostrar. Posso esperar aqui mais um pouco, mas vai estender demais o vídeo. Mas vamos lá. Esperar o LEDzinho verde da plaquinha desativar. Mas enquanto desativa, vamos lá. A vantagem de usar sistemas de tempo real foi igual eu falei já no vídeo. Ele resolveu o nosso problema, que era o de ter que ficar usando hall delay o tempo todo, o que não é bom para o código, né? Fica um código ruim. E não fica um tempo paralelo, né? A gente poder fazer duas coisas em paralelo. Então, ficou muito bom. A gente pode ver lá que apagou a luzinha. Sensor desativado. Bom, e é isso. Nosso trabalho consiste nisso. Vou fazer o upload desse vídeo pro Dropbox e, assim possível, envio o código juntamente com o relatório. Isso aí. Boa tarde.